Si, eh, ho respect itu dalam dalai kami amikum, bida, maluk, kongresis, Sira atau hola fatih, para ite belehahu, darah, mengenai tenia, eh, prosesialis, saung ini, Obrigado. Tahu di tonak, dia kahwenuing eh ita bele hahu ona tambah reka katak malu kongresista sira hutu hutu marka ona holfatin ona ya idek nifatin tambah ne mag eh ita bele hahu ona nia sesang tirmai eh hafiar katak diskusang dawohin eh lai ona desentendimento baia itenia uh, estatuto nebe mak hanesang o hinga ami explica ona katak agora da down mekanismo nebe ita uza baia uh, prosesu eli sang niniang fatin uh, ita nafatin se bazea baia estatuto nebemak mak agora da down uh, vigora hela ida nebemak mak Uh, katak ita bot siramos ia ekunisementu hatene hololos katak estatutu iden ne Aprovado o -si. Congresso Ida, e atinam cotuc ninia, no estatuto negrasic, retan ona mos aprovação, russi, FIFA, AFC, no AFF Rasic. Nebe, agora don uh, itenia la lau, bair Congresso Ida negrasic, inclui a agenda bair eleição, uh, ba Comitê executivo ninian, mos ita lau tu ir hela, estatuto nebemac. Atualmente vigora iha ya, eh, FFTL. Tamba nemak eh, agora da daun ita kontinua ba iha ya, eh, fase tuir mak eh, uh, tama ona ba iha ya, parte eh, kampanya husi kandidatu presidente FFTL ini nebe uh, orsida eh, uh, ami kumbida kandidatu tolu nebe mak ita iha ya, agora da daun atu ide-ide bele apresenta ninia Uh, hanesan kampanye bai iha <hesitation> uh, posisau nida tu sai hanesan atu elizib elizibel bai iha <hesitation> uh, presidente FFT nian. I iha fase kampanye nian ite se latuir ordeng nebe mak iha iha hanesa iha <hesitation> uh, kartang bota sau nebe mak numero un, 3 tres nian. Mai be ita se altera ituang nian numero <hesitation> uh, numero tutir malun ne. Ho hahu uluk ho Atual Presidente FFTL ne be mak niera sikmos rekandidata an, hanestik 2010, en tau amis evo tempo uluk ba iha atual Presidente atu haton inia hanessa kampanye ba iha persisweli samun yang, mos ho durasam tempo 15 minutos. Uh, depois eh uh, mai mak uh, ami fo tempo ba iha sinor uh, Nilton Gusmau ato haton inia kampanya uh, ba iha kongresista uh, sira no ikus liu mak uh, tempo ba iha uh, sinor eh uh, uh, Francisco Calvoa di Lai e ho ho kandidato kandidatu mak ami tempo no fatin ba iha atual presiden uh, mm -hmm. atau uh, ini ya kampanye baik ya rekandidatu baik presiden FTL periode 2022-2026. Mm -hmm. Alfa <laughs> Hone kolega kan datu nai rua, datu sri, kalau Francis kulai, eh kalau uh, badi lai. Presenti LFTL Milton. FIFA, representante FIFA, OFC. Of uh, hot hot o ia lá ida por Ida, também na campanha lá tem ida por ida é fatin é né delegado Siroto presidente Siroto há um respeito no há um crup baita bot Siroto há uma ideia tu primeiro maia tre candidata a fila fali, filafali presidente para período 2022 ou 2026 há não é simples há não é simples de ita ya paisa ba bola ita hadomi bola ita karak bola ne atu sai diak ita tengklori ba ia base tlabel taen krai. tklori bakaraik tabane xauna oh, anoi xawnia uh, mei makane, karik forumidane delegado sira fo filafaletan xa opportunita dalida saya nak makan halo ba tabot sira mak tuir mana? Pemiru. Football juvenil di level municipal, lao tinan tinan, ne hanesa nona programa permanente. Formação bas ba grassroots, liliu treino, tenho aqui quanto tinan, o to tinan sanolo, E a nível municipal né, tem que a LAO, MACAS. Formação para arbitragem, não é bem a e nível regional, no nível município, se continua atu, adiandia, cliutã, tam, baita, mas, a tu habilidade de aglutar, então vai a sacar que tu preparas os deitados e a nível município, Hu e a nível nacional, mas vemos da a ser a nível regional e a nível internacional. Agora, e tem árbitro na Irua, FIFA, que agora se lolos nialacona Covid-19, foi para a Cambódia nia para a Rua Renabá. E agora continua a formação da Irua. recruta a árbitro, vão lá, recrutam a árbitro que fat na Irua, e a gente tá -fo formação da Irua, a formação continua, a Tunesira e capacidade de agilidade, que lidera jogos da Irua, Output transcript: nível município, mas tu é né? Então se ralam liga e, de liga, né? Vem aqui já já horas né? Terceira divisão, então lá nós mais joga de ele, então tem joga a é nível regional, não mostra, então se bela mostan, quarta divisão, joga é nível município. A prepara para bela mais regional, não mais no é nível uh, nacional. Ita cara, a tu boato, tu não vem aqui, e tá na cloque é para malo, e tá. Louribola, né, batou no Nihacaraí. Ora, se deram, saíram a acontecer em Nível Município, Laos, batou batututu, lá Diacona, mas bem, bal, a rua da lona. Liga, feito, moça, nessa, labele, a rede, né, mostrem que está matou em Nihacaraí. E se a fali, for, oportunidade vai ter ali em sira se irá Nível Município, para se irá bem atune bele tama mos ngaiha matoe nasional tebot ser se, se fiarau abarwa kopa fftl kopa fftl sei foba munisipi siramaka sira maka kompete laos klubu uh, primera divisiaun segunda divisiaun lai sira ne kopa ne husik ba ma kompete atune bele fo oportunidade ba munisipio sira prepara sira jogador sira atu mai joga nível infraestrutura itu precisa de nota hadiah tane a campo se ta campo dia kida laia ka ona difisil. difícil preparação um ba hadiah an campo infraestrutura ia itene raine ka ona in se ta bolsa fo fiar bahau tinan hat mai ami bela realiza mehine be takara takara campo dia kida pelo menos, campo de aqui, a turnê estándar internacional, a turnê nós, bele hosting, jogo se rebema, o se regional, e a tia, mas ia, ia, dili. O em Lorente, a bele halo se rebe, também está lá a campo, na bema estándar, a campo, na bema, a tu bele, halo a de se rebe, e a tia, e a tia, e a tia, e a tia, Se aumenta tanto. Mas ve, aumenta tu ir, tu ir regra. E talvez aumenta tu ir. A que suíte E também está faseada, sim, para ver, né, né, bele, fomos, bit by a município, se irá, atu bele, mos, atidari ballebemaka e a nível nacional, halo. Cooperação com go o governo, atu né, bele, radia, rarif, lefali, atidari xernehoto, que é um nome importante, é liliu, com acordo nebe maka FFTL haloho governo e re e nível grassroot ha nai ne importante tebes baita tune bel laboi hau la kulia tan bara hau kulia i magne se fo mai fo tan oportuna leira saida magita ne mehi a mi se koko atu realiza ia pinan hat tuir mai Makredit, tahu lakui kuliah barak. Tuan dek kuliah tuan dek, Obrigado pela atenção. Obrigado, mesmo, uh, senhor Presidente. Uh, candidato-presidente, em né, tempo, sei, ela, sete minutos, mas né, eu né, aproveito o voto. Então, você vai falar, segundo o candidato-presidente, para né, patino tempo a minha entrega. Bem, uh, bom dia. Bom dia a todos. Boa tarde, desculpa. Boa tarde, -se lor, -se na Semana, boa, -se -se <laughs> <laughs> Há congressista para representante, representante no da FIFA, os observadores Siroto. Ita -a -que interessante, para futuro futebol. Há ontem delegados sira, uh, congressista sira, simoa na cópia ruma carik, a minha livrinho aí dentro. Ia ne a capa, há o tao que lhe foi a no bem a cita. A cita da net, também sira. Há o de siri candidata à atulidera Federação de Futebol Timor Leste, também há o conhece dia que deve ter. Problemas, nos desafios na be associação sira, soro, e sira no município nomos temos clube de Ciraçuru e as atividades de Lorlão. Então, a gente tem que pensar o espírito é o paixão para o futebol de Moleste. A o Halibur Ramutu é uma pessoa que paixão para o futebol e ida Halibur Ramutu desenvolve o futuro futebol para a prestação no resultado. ita o resultado ba ao tem que saúde a Itanial Sira U23, na vez, a nível de prestação de dias, também semifinal. Mas, se a Sira está semifinal, é esforço barak que ela tenha. Liliu Clube Sira, treinadores Sira. tamba Clube Sira, nas dificuldades, treinadores Sira, Sira ajuda a forma de Itanial é nenhuma... é Atleta Sira para que a seleção nacional e a federação selecionem. Hoje bele lori bahia competições regionais ou internacional. E ali livrinho um né? Há programas bala um nãos programa no plano serviço. Sai nesse arquivo bahia miúdo. Se no caso a vê fiera tu lidera organização da né? Federação Futebol Timor Leste. Da né bele sai a nessa até sangiada. Até miúdo reclama. Se ela tuir próximo conferência Bela Almoção um censura tu tiago. Há um respeito a deputados, há um candidato rua Acelo, a Nessa Senhor, e da atual Presidente da Federação Futebol do Timor-Leste, e da Acelo, ex-Presidente da Federação do Timor-Leste, e do outro, Ralo Ana do Futebol. oportunidade, ex-Presidente e Ateona, atuam a dia no desenvolve futebol, e tem atual Presidente, Moacet, também na oportunidade, atuam a desenvolver no dia em que futebol. Promessas outras, hoje não é mais melhor, não é? Mas bem, hoje, mais atuá-lo, e foi, não é, para o congressista ser outro, para sair, não é, para tu para depois ir te assinar e ir próximo, mai. é? tu consegue, Loury, e ter uma relação futebol, não te molesta, não é? Então, visão, missão, nomos valores, não Foi em Saia, mas não há nada, não neve tem que tá o clube da Atol de Diagleo. Visão e Hanoi transforma potência futebol railaran, sai orgulho nacional e campulara no Moscampuleiro. Hau diang e da net na bandeira. Tamba é uma houtu nebeha do futebol, nebeha paixão be do futebol, sira sente pertence ba futebol ne. Tamane meita tem que organiza hakua que é uma houtu e talavel Hanoi atumai para sobudet o ou da nia grupo. Para tu poder a organização, para tu ter interesse. Rau mais Rau haul Grupos, Rau candidata à mesa, grande presidente, também pronto o serviço ao Pronto o serviço ao CD, Makadou em futebol, e a Rano em futebol, para tu desenvolver e futebol. Missão, Bod Makahu e base, e te desenvolve, promove, organiza na Correia de o e tem futebol e a dimensão na categoria Roto e a territorial da Antoma. Então, o futebol a base, o futebol é base e é a zona, o município Sira, é futebol. Precisamente a organização de a organização é a Federação Futebol é de organiza a formação ba associações de membros, o INE e a Congressista Balon, colhendo a formação da pessoal financeira, para depois e o conhecimento ba serviços Contabilidade nenhuma. A reforma profissionaliza e não desenvolve de a eglota em futebol. Não é valor, é há valores que não sejam de boa governança, transparência, integridade, honestidade, aposta é verdadeiro desporto, não rigor e decisão. Não tem que colher os. Eu congratulo e saúdo a atual estrutura, não sejam Conteira auditada, não é prova, custo gastos ser neve seria, li o UCI auditor, para depois, e está sentado em gastos ser gastos los do Nigalé. Mas pena, mas conta ser né, lá balanço, ia nia despesas. ita foco, li o e aí tem estrutura do que ia futebol. Tamanema, se, raueta fier, russo congressista, e tabuca tua dia bot serna. E a página, se tu irmãe, rau cela colheida por ida, ma vê rau maguem fone liu futebol, e a federação futebol, aliás, ma vê la fone futebol, tam rau atual presidente liga futebol, e ao declaramos ené, se raueta é tão fier o congressista, rau cela poderá presidente de federação, não os presidente liga. Imediatamente, ao ser que na Rússia, Liga Futebol Timor-Leste, para temas Tema Selog, que ela a fale Liga, e ao AU concentra a Liga e a Federação. Se a AU é tão fiel, como é óbvio, a AU continua a organizar a Liga para o futebol, né? Lá na FATIM Boim. A AU é tão grande contribuição concreta. AU é a Tina 2000. ainda que difícil de deves. Infraestrutura, depois de pós-conflito, infraestrutura leia. Ossam, muito menos. E da e Ossam. Mas bem a mim consegue organizar futebol, Ida a minha Rio Copa Esperança está num momento no ba destruído e tareia Esperança, mas a meta Esperança mas a espírito. Mebeita chamou com o colega aí falante elesteira a minha organiza Copa Esperança Badalarrua toda na Federação Futebol Moris e a minha organiza a atividade né mas chamou tu co Itania ali na rua matebiam não há aqui também, não filomeno Fernandes, que é o tio E a nossa contribuição, mas depois o congressista Siridida que também há 15 minutos, ele consegue explicar para você. E a nossa plano de serviço para 100 dias. Há 100 dias, não é? Como óbvio, primeiro, o tem que lidar executivo, reunião executiva para que tu define e tenha. Planos para 2022. nem. Nomei a secretária-geral do IRC e do Instituto FO. Convoca a reunião internal com as associações de futebol Sira. Atual estrutura, administração, finanças, para a inteira, serviços CERNE. E não e Itabele introduz valores CERNEBEITA ANUEM, a TELORI, mas a Federação Futebol timor moleste. Convoca a reunião às em CIRA. Marca agenda para a tua visita às sessões CIRA. Para a tua conhecer as em CIRA na realidade e a treino. Marca visita cortesia, como óbvio, Secretaria de Estado e Juventude e Desporto. Lidera a reforma IFFTEL, produz o regimento interno, completa a estrutura do teu requisito estatuto artigo 46, ou 6, Comitê Permanente de CIRA do Estatuto Haruka. E a é concorrência vai estar no Cidadão A torcida vai desenhar o uniforme da Baitani, seleção nacional. Para a torcida, a torcida vai a oportunidade de participação da sociedade hadon, em futebol. Lidera na forma equipa a torcida do estudo do Master Plan Complexo de Esportes. E a torcida vai kanoing atualo e esse indies de laran. Para além de plano de serviço sem dia serné, e ter programas na bemak. Há o escreve na ene, bai nas associações sira, profissionais na mos e tania infraestrutura. hoje Los. O se ia Sei hatin hatang. Ita noinga talo campo e ita noinga talo botsene. Na vetin hat hat e liudiona. E programa FIFA nean, FIFA Forward 1.0. termina dia 31 de dezembro de 2020. E tá lá com oportunidades até Tanganosan, Jorihalo e ten infraestrutura campo e de Agora ia programa FIFA selo 4 anos nyan, FIFA Forward 2.0 e tá espera kada. Holideransa reunián e tá buka halo planus dia para ita apresenta o candidato aan hatu eta ngapoio ida ne, bela hari ten infraestrutura liu campo futebol, para ita lika luga bebe campo sira-liur, hatu bel halo tan jogus internacionais. Programa das associações municipais, Sira. Foi a oportunidade das associações municipais a que participem ativamente e preparação de planos no programa de anual. Seu local oportunidade de membros me das associações Sira a que acompanhem na Transseleção Nacional de Araileiro para, para belamanar o conhecimento no arreio de realidade onde se organiza futebol futebol de Araileiro para que mais implementa e se atendam. Tão importância do serviço a muito com a autoridade municipal, Sira. Apoio fundo das associações Sira o de raríssimo escritório irágico Há de dignificar na sirne serviço administração, garante apoio fundos, baseia o um item hira que me descreveu tu irmãi, mas apoio à administração no mantém funcionamento dos escritórios de são, há o tenha ajustação zero em cima na subsídio balão, e subsídio de não tem que manter, mas é subsídio de não é lá pelo utiliza para tal atividades, mas é a nessa presidente liga é presidente de federação se é tão fiel os congressistas ira, e te se é, haló ida né baixa da administração. No funcionamento do serviços da Associação União. É Mas aí está a fundo incentivo CELOC, no apoio a equipamentos formação juvenil e é a municípios topostos, é E tem incentiva no festival Grassroot. É a oportunidade de balabar, 9 a 12 anos, e é a municípios outros. Atividades de competição regular. regular. Municípios Cira tem que atividades de futebol regular. E também a tem a competição sub-16, ba feito no mane e municípios. E tem a competições de futebol municipal. Ronaran divisão de honra, a Tobelheta fatin, ba frequenta e tinha a terceira divisão. Tabela autónoma em Soreng. Modelo jogo Idota se hall nessa liga e a capital, maybe município Cira, clube que se joga durante Fulan Lima, Hamuto com Liga, e há orçamento próprio para a Loca, incentiva o futebol e a município de Cira. E a Associação futbol, f, uh, Futsal. Grande orçamento, há o clube futsal Cira na B, tu Irana, pra Liga, pra Liga termina a ite e Liga. Prioridade, de, de, mané, é, futebol Cira, experiência, na minha e Liga. A MC, Ranuém, a tua ajuda a futsal, a organiza a liga a imediato e atina ainda nem queres. Compromete a tua a Rir Campo Futsal, era Com a bancada e a área complexa desportiva FFTL. Boca organiza a direita na Seleção Nacional Futsal, também da TEN e na Seleção Nacional Futsal, sem teve-teves. Associações Femininas, Ira. Minuto Ruatan, desculpa. Sim, já né. sei a manitura, obrigado. Mantenha organizar organiza a competição feminina implementa subsídio a clubes femininos, feminina, promove o calendário Liga Feminina, compromete o Engenharia Tanfier, atua tão, incentiva fundo natal da organização, da associação feminina. E a associação arbitragem moçanesa. Arbit arbitragem profissão ainda não é crucial, e a atividade toma futebol, né? tané o Engenharia Tanfier, lidera da FFTL, que atenção extra seja a e a sessão arbitragem. Compromete a tu se é o orçamento adequado para a sessão arbitragem ou apoio serviço de administração no funcionamento. Se ajuda a sessão arbitragem, a comunicação, a sessão arbitragem país vizinho, no país irmão Cira, a tubela a visita de estudo no nosso estádio. E a sessão treinadores, moçanessa. Treinadores importante, teve e atuação, performance, atividade de futebol. Taneu em gerar tanfiar. Se busca incentivo, não fazem associação de treinadores. compromete o engenheiro a lidera. Se arroca o orçamento adequado para a associação de treinadores, a torra lunar serviço de administração no funcionamento estrutural da Associação de União. Se ajuda a associação de treinadores, a torra comunica para os países vizinhos, os países irmãos, a a visita de estudo, para o estágio. E yeah. a órgão liga nos clubes, como se tem renovado. Se promove normalmente em Lutang, laço o serviço entre FFTL, não. LFTL e no não o setor privado nacionais nem internacionais a tabela profissionaliza profissionalidade é que lhe a liga, mantém apoio para a liga, pode ser nem outro mas que tenha nome a tu a moto entre federação e liga Seleção Nacional Seleção Nacional é um orgulho nacional também se a organização de equipe de gestão técnica Seleção Nacional, a tua equipa equipe Seleção Nacional, bela organiza de equilíbrio pode atingir a expectativa do Timor-Leste do Rio Incentiva a jogador seleção nacional se define e tu experiência no mérito de cada jogador. Se há lojas oficiais para a seleção nacional, a tu populariza a seleção nacional em Jersey, não mostra nessa fonte de receitas de FFTL. E, então, para FFTL. E da neta garrala para a FFTL, mas começa a produzir as receitas russas em futebol. Se a tu significa a -se seleção nacional, mas tu ainda faz oportunidade para a seleção nacional. Para a timor leste participar da concorrência para o desenho de equipamento da seleção nacional, para estabelecer equipamento para o senhor, u 23, de 19, de 16, de seleção nacional feminino, no futsal, e tem que ter uniforme. Nessa nota, e a seleção nacional Esterno Noto. E também tem que ter e a infraestrutura, e tem que ser proativo, e tem que ser candidato a um programa FIFA Forward 2.0, também prepara que ser preparado e tem ter um um projetos. Atobele apresenta para a EFCE, Rodibele Reto, um oportunidade para a Itenia. senhor candidato, Itenia tem um voto. E com nah. isso, agora, hoje, Itenia, secretário de mo mostrou aquela mensagem da Itenia. Itenia lori uma política, e a federação. Agora, por acaso, nós somos políticos, mas empresário. Nós não somos meninos, be, me mas nós temos café com os seus bens,

ao meu irmão rua candidato para presidente FFTL, irmão Jerónimo, ou irmão Nilton. Respeito, de para a mesa, comissão eleitoral, representante do FIFA senhor Davi, representante do CAFC, que é o Romos Victoria, Presidente, representante do CCE ex-membro executivo CIRA, Emanuel Rone respeito de Tebtebes, o Itanain ainda, Manazinha, General Falur, nomeoso Coronel Enrique, o Executivo Circelo, nome germano, o Tudu, mão Aleixo, mão Faustino, Ida Hallibel Haluon Liu, meu fundador, futebol, meu amado, halvabor, Fundador, Ida Mosma meu filho, é tenente Leit, a única irmã Ida, a única vida, tira o Nulo Racing, assim que tamo baixo dois mil, começa. Cara da federação, Sound né? Há muito coita n'ia, mau menú. Ká Filomeno Fernandes, Matebian. Biang. Neve. É pena, Nilai heita n'ia leit. Mau sao sente cada ninen espírito. O contribuição ita o todo se raí heita n'ia foi anlarang. Nunemos mau Neve há muito coita. Vice-presidente Senhor Netel. E, ao respeito, Liu Hadomi, presidente da Associação Sanulo Rezintolo, Sanulo Rezinhat, Rodílio Oeste. Presidente arbitrase, Arbitragem, treinadora, futsal, feminina, eh, Circeluk Barbarak. A moto gruas no horizonte. Neve macuhing. Iha ita ne leit. observador irá hoto, media hoto neve macawa domi or spaitmo. Haula colia barak, mai bem ha ten colia tamba. Federal Sound é haja o desde 2000. O émal lubequida, balo fusica na hella itana, balo ita barbara macse a muito hellene. Hari Federal Sound é Iha GMT. Ano 2000, ida Maka Matebia, Sérgio de Melo, ida Macmão Sanana, ida Macmão eh, Dr. Marie, Mão Ramos Horta, nomos ambispo Belo. Label nega, Ho, ex jogadores antigo Sir Lupo Gita, a mihari ia Game. e -te -oh Ho teolin e aqui na Rua Nulo, em 2000, o senhor aclamou para a liderança da federação. Lá o Renan botida o voto da maqueta de Mamuco. O Obrani Candiri, o Amoto Roanangira, o Tremasso Mozirmão Amandio, o Faustino, o Amilubuquida. O Coco Raqueira, o presidente FIFA, de Ancata, a minha federação, o CBL a mebele começa, uh, envolve e toma futebol na Ramundo Galay. Lá, toma semana rua, Hausi Mukarta, Karta, altura, né? Pusou ao Bahasoro. E primeiro, eh, ainda mais de Soro, Liu Russo, Malásia, da Paul Muni, altura, né? Rau Soro, depois, altura, né? Bahasoro, o pre, uh, presidente da uh, AFC, altura, né? Senhor Hamam. É história, né? depois o oh, Icos Mai. E aí tinha Ron Em 2002, primeira Copa Mundial Macajau Assiste e Rá-Nevida, Macajau Coreia do Sul. Não é? Né, Federação Né-Hari. Começa em 2002, em 2005, e está sendo membro. Não é? Aí é oportunidade de Né-Hasouro, Emanu Balobi, tu Oh, maneira ou em em la mesa. Ho eman lubu kita termasuk eh, Sira nebe makturi hene balu la genena na Mau alesu Eh mba barbarak tep Ho mau Jeronimo A mi amotu Altura ne ha recunhese Copa Esperanza 2000 halu duni Hau duni A mi hau kedas Quando funu tama otama hari Primero am hal jogu Copa da Pasca Ho nonatu Nonatu hene karik hamrik Makanen ba am ambispo Né, história, história, história e a vida? História, futebol, lá o siné. Agora, e tal é a liga para contar a história, liga para contar a história. O Rin, Rautotiana e a AFF, a vice-presidente, não temos a nessa, presidente, competição e a ASEAN. Seita colhe sub-23. Rau acompanha sub-23 Tina Uluqueras. E há tempo Covid, organiza, começa-se a Singapura. Estou em Cambodia, já fui em fila com depois de assistir, tem jogador, seleção, joga, acompanha-se a rá tu e lá Lolo, hoje em dia, acompanha-se para a final, ou seja, o jogo para o terceiro lugar, já está em terceiro lugar ou quarto lugar. Mas também, e também a rá ti tar o itania maluk balu usia asosiasau nu nema susi sirselu husu di angkat aksi bele mau filamai hareto itamotu atu ha. lo rival de futbol ne baoi haula atete di angkat duranti Señor Jerónimo ho equipa sinia lai ha reconhece saida maxir halo baslima tu baslimang basaida maxir halo tian Tina tinahat Presidente Jerônimo, vice-presidente Falo, com a equipa alesho, vice-presidente Germano, o executivo toma. E talélica para contar saíram a diak dia at, dia que está Tamba futebol né componente ida, e tate né catá. Futebol o hen loron FIFA né organização do botliu do mundo. E depois

Bad Sporto, Niamas Lawyer, Ir além disso, Sr. David, Hamoto Kohau, equipa AFF, FIFA, Haruko, mais especial, Liu, Rô, Sr. sanjiwan. E o Sr. Sanziwan é meio da matéria que teve. Niamas e AFC, agora Rétan Canar, Botira, Fier Rô, Sr. Presidente Gianni FIFA. E as 57 Nações e Mundo, neve que lidera o Sr. sanjiwan. Tamba, Eman ser nebema profesional. Nebema fútbol, ne, lacajo runi política. La hija cor, la hija religión, la hija tambe regas y de dián frontera, ne la hija. Región o todo, man Eman cor ser de Tanésan. Y Tarede te teneled o en Lorón. Y es militar, y es policía, NGO. Milton, Anésan, italiano, irmán de Pepe Gusaja. Barbarak, Itanian, jurista Sira, NGO Sira, comunidad de Saida termasuk media Sira, emo nesai hay familia futbol. Tambay Maksudnya itu matu lidera futbol, la cajuruni. Primero ita bota atu lidera futbol, o tenke hadome football. futbol. Tau Itanian, hane sambe emang, iha futbol nelara. Hamotu kosiodavi, Davi hamotu ke Singapura, É tempo difícil COVID-19. Presidente vive Maito mais dois em Singapura. Nébeja unia mensagens. Mas Senhor Nilton não temos, mas Senhor Jerônimo. Baixa futuro. Há o leito. Ita boa fia Fiar, carta. Ita se a moto gela. Imi leito. Ita boa o hau. Ita boa naíro conta o hau. Hau na fatin hau a moto gau imi. e depois. Ita tem fofia na fatin. Baixa liderança nébeia agora Iha.

Iya, komunitas Olimpik kita buat kunyian sedia kemai hotona. Nabe, hawa meno bayi kita buat sira. Sedet kita na leitu. Ita na supporta lideransa ida agora neo. Ita pasal lima mbak FIFA. <laughs> agora, hawa mai kulia barak program hawa nian saida? Hawa la kulia bar barak, simpel saja Primero, tinan ronulu seda makhalo tiana husi lapangan pramuka da zero ne. Saya tiana agora umur Hola, panga, ainda Hola, halomesa. Hola, moto. Hoy, te voy a tirar. Y a Tiana. Programa, ahora, un candidato naeruja hatone, Hola, repete. Hola, importante. los va a ir a botir a maquiné. Y está colia fútbol, colia seredet. Fútbol, precisamos, além de profesionalismo, necesitamos precisamos más cosas. Ahora, subsidio. Y está de más. Ahora, tú sai presidente. habang promete niya niya, imi hetang sa, subsidi niya hawa menta, hawa kulian sa niya. Hawa sa niya. Saida din wakita iha, hetan ho FIFA, ato hetan ho si AFC, ho si AFF. Imeyan ho goberno sa inyay, makmay agora e futuro. Ita mo to diyan. Osa nebe mag iha, imi asosyasaong ho hototo tura Ita diyan, osa ina niya ato hal saida. Direito y mi asociación ya se ha ido. Ida a tu colega, mae. Y mi lor loro, servicio va, mae, va, mae. A todos ellos, ida asociación, mo, la hija. hau la mae promete, oi, oi. Y te voy a decir, Mesmo el hau jau, el leito, o la leito. A tu boca de sede ida. Aba, un fila, va, va, y robele, ma, a ya, tan, sede de ida. A aluga, a tu ala, sede sa, pronto, que en el Terceiro, programa se não Italian Copa Mundial, e estaria mesmo que a infraestrutura lá do... E estaria fraco, quase lá. Mas e organiza organiza a Copa Mundial. Começa a jogar contra a Mongólia, e está para a qualificação, e Mas está tendo que ter infraestrutura, né? Todos Torren Loron falta barra de TVs. Na Bahá, no período de Ádi, vai a Itá tu negocia agora para a ONM. Busca sponsor, colejo FIFA, o UFC. Não temos governo para tem que acelerar facilidade, infraestrutura no campo futebol, mínimo ida internacional. E depois, já itania Itá FFTL agora, campo na Rodidia.

Treinamento para o nível hototo, importante te tevez. E depois, e terceiro. E também que saluta para a liga. Neve Macleod, Lawsoni, se o loron lorong Jogador se decide a capacan sene. -eh e também que gabar o clube seira e dita contribui mesmo que hototo loros de o osam barak. Seira o neve Macer Contribui. Reconhecer. Bahau, atu futsal, atu femenina, si era contra lui di laneta ingher reconhece bajao a to fuzal a to futebol femminile a to arbitraze sai de dit si a oiletu semana o ingere suturamont tu joime amont tu diang programma ba oing a to halamont hanusa o sama ikare a to halamont hanusa i mo tu ni direito los presidenti idamesa mato di siti ha onoi ha onoi ha onyang eh, menos macane mas eh, Eleito lá eleito, Augusto, ba ao meu irmão Neiroa, que está aqui também em Tula, sai fora contribuição para a história do futebol em Timor. Conta o Johau, não temos ao conta o que eu vou fazer E claro, vai a Associação Tomac, e depois vai a Giliana Rau, Rau Garreze, e da Nevela Gilão, Rau Garreze, e Itamotukna ita, Último, Rauato aprecia, não agradece para a comissão organizadora, não deve organizar no Congresso Neocapaste né, de Teves, Itaúto tá Basta Lima para ba a comissão organizadora. Não sei, nós vamos para a comissão eleitoral, baixo todo em atenção, obrigado, Baimi, Itaúto, tá Ramotuk, Sihari, Sihadomi, futebol, Liu Liu, futebol, Timor-Leste. Macanede, né? Botruma, Macace. la dung kono to bot hausu disculpa mai be ita hotu hanesang hadomi futbol. Brigado. Brigado Barak, uh, Hanesa itu hoto akompanya ona, itu kandidatu tolu ne bemak uh, hato ona sirnya kampanya ba kongresista sira, uh, hahusu dalai datan atau basaliman ba itu ne kandidatu lain tolu.

eh, uh, Hanessa itu hoto akompanya ona itu nain tolu nih ide ide a ninia program mm. sireninia programa sireni Hanoi sirenia plano baiha eh, uh, FFTL Rasik baihira sira eleitu saya presidente fila bai to bot sira kongresista sira nebemak mak iha diretu atu hili ho to bot konsensi si Rasik hari tuir Kandidatu uh, sira ide ninia programa mesa dia hafir kata kandidatu tolu nebe makohin lorong eh, presente ia nia let sirahotu mesa dia date nebe ohin lorong ita itu iskoilatan dia kliu ida hosi ida nebe mak dia nebe mak ita iha i tuir mai, ita tamar ona ba iha prosesu <tos tos> vota saun ini ya iha prosesu idene amisei eh, bolu ide ide nebe mak antes ne, 14 dias antes de lorong kongres wida ne, lista narang siratama ho tu iha, komite elektoral nia limang, nebe ami bolu tuir lista nebe mak iha, no lista sirne naran hotu, tu, se bolu tuir narang alfabetiza sauni nia, i bahira ami bolu siramai, semak kami bolu si ba bauluk iha parte liman los niniang atu foti kartam foto sao ye tempo hanya samo sersei, halwa sinatura ba iha vistu ba iha naran hatu duka tak mai vota depois fatin vota saung mak hanya sei to bot sirai sisti lima los ida neba, depois de vota hena ba ni fatin atu ide idek belihika fali dinia surtaham Vota saun ini ya hotu mai hatama iha urnas urnas ne kaisa vota saun mak iha itu nih wain hanesa itu bocir hotu akompanya sisti hela itu nih i ami si ami si bela hatulu kata urnas ne mamuk itu bocir sisti itu mamuk duni entau itu nih mak urusi itu bocir si mai hatama kartaun Vota saun be mak itu bocira vistona hena ba Hotu uh, se tau vistu

O uh, boletim de votos já está lá, eu já fiz tudo, até que já estava metendo ela e já falou claro. Depois vai vir aqui para o boletim de votos já está lá. Já está lá, já total número do boletim de votos, já 25, uh, 25 de boletim, já tem 21 uh, votantes, mas eu já for reserva uh, cartão de votação já, atu hanesang reserva karik se iha nasa rumah ita bele iha keda sona ninia suki tisang. Tambane mak ami karik klaro na deni ita bele hahu ba iha prosesu vota ninia. Ba prosesu vota sang ini ninia mak ba presidente kandidatu presidente FFTL. I badala wuluk ami bolu. Sinor Adelino da Silva, Hanesa secretário-geral, José município Baucal. Fatem no tempo, faz favor. Va segundo, prepara ela, mas Alessio de Carvalho Monteiro, José Emanuel FC, Second League Nínia. Син делегато туѓерма е не беа ма камисе Боло, Мак Анито Кардозу, Ханеса Секретару Зеал, Хуси Ковалима. Eleitor Badahat, Maxinor Arão Noé de Jesus da Costa, anexo presidente José Manufai. tuwirfani mak sinor arnaldo suni hanesen presidente husi wekusi, rewa. Tuir fale eh, eleitor ba número Carlito da Costa a Coreia, hanesan presidente Jose Likisa. Do Irvali, senhor Cosme Sarmento, anexam presidente José Viqueque. Sim, tu ir falei, senhor Domingos G. Muniz, Rossi Bobonaro. Falei, senhor Eliseu Isaac F. Secretário-Geral Houssidili West. Tu a convida, senhor Francisco F. Dias Quintas, vice-presidente José Lauten. Tu <coughs> Fale, senhor Gaspar Quintão, presidente <coughs> Coáques. <coughs> ¿Cuál es? Coach. Coach. disculpa, Disculpa. Disculpa, disculpa. Disculpa no Coach. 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 Ganar Disculpa তই পালি চীনৰ গ্ৰীগৰিঅ কৰেজিডেণ্টে হোচি ফুটবল ফুটবল জুবিনীল fale senhor Gregório Martins, vice-presidente José Aileu. Fale, señor Jaime Durrego González, vicepresidente, José Árbitro. Sí, tu irfale a mi convida, señor Giovanni R. L. de A. Bucar, presidente José Ainaro.

A mi convida, señora Judith F. de Espimental Fernández, presidente de Women Football, Fútbol Femenino. Falei me convidar, senhor Ivan ZBF Alves, vice-presidente futsal. Quero falar e me convida presidente José Hermeira, senhor Lemelino Salsinha. Me convida el señor Mario de Conceição Suárez, presidente José Mano Tutu. Y con su me convida el señor Nicolau Siménez, secretario general de Leste. votu na itenia eleitor sira votantes sira a 21 delegadu ne'ebé mak fo'o na sernia votu ba iha kandidatu nain tolu eh Tirvali ami kombida observadór sira atu mai hola fatin iha parte uing nemai ita atu hahu ona kontazen de votu'us ite sei Uh, Logo que urna, urna, depois o senhor tem votos, e tinha votantes 21, delegados, uh, e a Sura Filifali, cartão e urna na e cartão votação 21, pois, mas a de votos. Obrigado. Brigado. Uh, ami kum bida malu observador observer orsir bele wala fatin iya au los si ita atu hahu prosesu kontazen de botus ni si Hamrik basic ba iya urus para tu itu bot sir mak atu sayan sa uh, testimonya no observa botu tu lao tu ir duni ita niya uh, regra rasira ni be makita iya kalai atu fo garantia ba Dia kahur sekolah sih bela kahur loke itu yang urnas tim fakar yep. Sim, e tesoura de te minha 21 votos que lei.

que está um técnico facilitado a luana se inspirou lá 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 e né então este se maluco circo tu uso congressistas hot hot edite a ecrã o ing mai ato bele a companhia contagem de votos De, itahu contazen. Maluk sirhotu, congressista sirhototu, hototu bele, foi atenção, idenem aqui tinha contazen numa baia eh votos baia eleição presidente FFT Número 2. Número 3. Número um. Né, Número um. Número um. Número 3 Número três. Nomor 3 Nomor 1. 이렇게. Kandidat nomor 2. kandidat nomor 2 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 kandidat nomor 3 kandidat nomor 3 nomor 2, 2 kandidat kandidat nomor 2 kandidat nomor 3 kandidat nomor 2 kandidat nomor 1 kandidat nomor 3 kandidat nomor 3 Resultado, votação. Taluk Baye no, Bota Saun -ah Makanya Seng Tepot Kandidatu Numeru Sinor Datuk Sri Francisco Kalwari Lai Ho Votus Lima Sinor <plausos> Francisco Jeronimo Sia No Sinor Nilton dos Santos, hitu. Hanesa itu buat kompanya kumpanya si kandidatu tolu nebe mak iya Ho resultado bota saun nebe mak iya Hatudu katak la iya kandidatu ida nebe mak hetan uh, votos Votus Dois tersus Kase ita konta numero 14 votus Entau Tuiritene estatutu artigu 30 আলি নিয়া বে ইটা চেই কণ্টিনোৱা ফিলি বা ইয়া চা ৰ আতো হেতান কান্দি আত নে বেমাক বেলে আতি যিটো দৈ ডেৰ চু চুচি বতান্তিৰ কম্পিয়ানচ Oke, okay. antes ita bayi segunda ronda bawa tasau ini ya, uh, kami hanya ingin kata kita persisa pausa ituang ang, break itu ang lain. Uh, uh, Kesetahun tekniku ini ya karena tahun bawa ami kami se seimprimi, imprimi hela entau kami ami husu diskul pabarak ba malu kongresista sira

Sim, a mim, obrigado para o observador Sera. Beleza, fato lai, Também depois de Minuto Hiratma foi em Raúl Filho para tener votação. Obrigado. respecto ba Maluk Congressista Sira ita tu hahu fil faleona itenia processo de votação ba segunda ronda nenia eh ami kombida Maluk Sira ida idak bele kolafatin fil fale obrigado comisión electoral congressista Sirahuto, <laughs> não temos baixo irmão candidato na Irua. Hareu uh, os -re resultados. Awanuin, ah, afo ah, oportunidade de im na Irua a contesta contesta. <innovate> <sniffs> <sniffs> Nebehau saiu-se candidatura, ba segunda volta fo ba Sr. Nilton Ho. Sico Geronimo Batu compete. Obrigado.

Diak, uh, Tomak, ami kumbi de fali, uh, malu kongresista sira atu hola fatin, ita hahu fila itenia botasang ronde. maluk sira uh, dalai datan ami kumbida maluk kongresista sira atau mai holafatin kaware kadera daerah si mamukela horis tomak dalai datan ami kumbida maluk sira atau mai holafatin Dalai detan malu kongresis sira ami kumbida atu mai holafating. Dia maluk sira. Ita hahu dadangona i atu mos hato ba iha kongresista hotu-hotu. Hanesa ohing itu bot sira hakompanya. Ita finalize ia kandidatu tolu mai be kandidatu numero sorteu numero 1. Oficialmente declara ona iha kongresu ne hafoin de kontasin de votos deklara bahaya aku kata nia sei la continua ba iha a iha kargo presidente i decidi rezikna anu kandidatura presidente FFTL 2022-2024 honune komite elektoral liusi diskusaun Nabi mak iha ami desidi katak ami simu uh, deklarasau desisau hosi kandidatu numeru surteio numeru u nebema desidi at risignaausi kandidatura uh, uh, ba h presidente fftl 2024i6 ninian i taaua segunda ronde afanktiua uh, alaele fti desiau o ae ba resultado votação primeiro nebe mak ita iha ona mesmo iha neba hatu katak se candidato numero 1 retira entau iha neba hela det candidato 2 nebe mak iha numero uh, de votos ita hare iha diferensa ona mai be laos ho base ba iha disi uh, ho resultado votação ina neba Komite literal de Sidi labele konsidera eh, idene hanesa resultado final ita nafatin tu ide statutu nafaten avansa ba ia segunda ronde da votasaun atu hili Uh, presidente FFDL Fon, ho kandidatu rua mak avansa detona. tona, ho nune tuiri statutu, se iha kandidatu rua de mak avansa bagi iha uh, elisa uninian, ite se aplika regare 50 plus 1. Entau, se kandidatu nebe mak hetan votus liwana, mayoria, nia mak se sai vencedor bagi iha elisa presidensial 2022, mandato 2024 de 26 de desculpa. Honune, ami convida maluk sira ita atuhahu filafali ita nia prosesu de votasaun ia segunda ronda ini, nia, sei na fatin hanesa ia ia primera ronda ini nia, ami sebolu naran maluk delegado sira nebe mak ia diretu votu, tuir lista nebe mak antes ne ia, Mas a alteração é que o cartão de votação, antes não tinha candidato tolo e agora está avançando, o número de sorteio na FAT, número 1, 2, 3, estava número 1 saindo, então número 2 ou 3, mas continua a existir, se não tiver o boletim de voto, então o candidato presidente da FDL não vai ter. Então, tecnicamente, o cartão de voto preparado, Kita beli hafu dan Ho prosesu khanesan Ho inisiu weng hafu Diak, maluk sirah ita hafu, kami konvida Senyor Adelino da Silva Sekretar Jeral Ho si asusisam bokau Do IRFALE, a minha convida é senhor Alessio de Carvalho Monteiro, José Emanuel FC, Second League. Do a me convida o senhor Anito Cardoso, secretário-geral, do Lima. A me convida senhor Araújo de Jesus da Costa, presidente José Manufai. A me convida o presidente do seu Uaikuci, senhor Arnaldo Suni. senhor Carlito da Costa a Coreia presidente da Associação Silixani La Virgen de la Señor Cosme Sarmiento José Viqueque. Me convida o senhor Domingos Gemonis, José Bobonaro. Preparamos, tu irmã, a me convida o senhor, Eli, senhor Eliseu Isaac, José Dili Wester. É. É desculpa, desculpa. Tu ir a me convida o senhor Francisco F. Dias, quintas José Lautem. A ah, me convidamos o Sr. Gaspar Quintão, presidente José Treador Cera. Tu mais senhor Grigorio Correa, presidente do Futebol Juvenil. Tu <fazos> mais senhor Grigorio Martins, José Aleu Eu a mim o senhor Jaime do Rego Gonçalves fosse árbitro. Vir falhami com o senhor Giovanni RLD Abukar, aí naro. Tu irmãe senhor José A de Carvalho Ribeiro, hoje presidente presidente do Carqueijo Dili FC, First League nenhã. Tu a convida, presidente da Associação Feminino, único feto que envolve o Congresso. Tu irfale, senhor Ivan F. Alves, vice-presidente futsal. Irmã, eu me convidă a presidente da Lucia Armeira, senhor Lemelino Salsina. E o mi à comida, senhor Mario da Conceição Soares, José Emanatutu. E o que se senhor Nicolau Simenes, José de Lileste. suba maluk observer sira nebe mak uhin mai onahe parte uhin mai atu perparaan depois de itenia votantes ikus liu kando hata mau nani nia kartaun de votasaun iha urna ite vot sira bele hakat dadang mai iha uin ite sei hahu fil halo kontazen de votus hanesa uhin nebe mak ite halona. Obrigado. Uh, ami kumbida maluk observador sira adu wala fatin Ita tu hahu da daun itinia uh, uh, kontazen de 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21

Francisco Pedro Jeronimo. Kandatura Kandatura Nilton T. Guzmau dos Santos. Kandidatura Francisco Jeronim. Kandidatura Nilton G. Gusmao untuk Santos. Kandidatura Francisco Jeronim. Kandidatu Francisco Jeronim Kandidatu Francisco Jeronim Kandidatu Francisco Jeronim Kandidatu Francisco Jeronim Kandidatu Nilton Gusmau Kandidatu Nilton T. Gusmau Kandidato Francisco Jeronimo. Kandidatu Nilton Tegusmau Mau. Francisco Jeronimo. Kandidatu Francisco Jeronim Kandidatu Nilton T. Gusmau Kandidatu Nilton T. Gusmau Kandidatu Nilton T. Gusmau. Kandidatu Francisco Jeronim. Kandidatu Nilton T. Gusmau. Kandidatu Nilton T. Kusmau Barak. Maluk Kongresista Sira, Hanesan Itohotu, akompanya Hamutuk. Hasil putusan pihak segunda ronde nian mak kandidatu nomor sorteio sorteo nomor 2 hetan votos sanulu resinida no kandidatu nomor sorteio nomor 3 hetan votos sanulu hatu kata, kandidatu nomor 2 mak rele itu baia Cargo presidente FFTL 2022-2026. Parabéns. dia Maluxira, uh, resultado da Bahia, eleição presidente FFTL, Ninha Macanessa Oen uh, Fossayona, presidente Sessante, uh, reeleito Ricas, Bahia, cargo presidente FFTL, ma mandato período 2022-2026. tuirmai itenia agenda maatu kontinua ba iha elesaun ba iha kargu vice presidente iha kandidatu rua nebe makanesa antes ne ami explica ona kata sira sei fo voto ba iha entre sira uh, tuir itaboat sirnia konsiensia Kurnia di bawah perutun dari hawa noy haumus visi presiden tikele urona o momen tirani au lakoi kompet ya uni mau nebe mak sai general ida general general force armada tu fali visi be mai dania tamane mak at mai kanda tamut musa au lakoi nebe au deklare publik mau falu ma avansa au mundur au laba ania tamba tamba nian si fitu nian ma gorda forza armada au luke za te tika mos nian label sai vice president tiba federasan futbol la meres sai vice president federasan futbol mas komo nasan entam peron tam au au dadang au entregel ba falur falur ma vansa au au de, au nasa au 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 retira nian usi vice president Obrigado, Barak. dia malu kongres itu hanesa itu buat sih waktu itu nih kargo bayar vice presiden ia kandidat nain rua mai kandidat itu ida nebe mak ofisialmente deklara ia kongres itu kata nia konia vontade rasik di atau retira husi kandidatura vice presidente FFTL Ninian. Konune tuir estatutu tambah agora ada daun atualmente itu ia de kandidatu uniku nangi de entau itu de ita badet iya botus aklamasaun ini

Uh... Merec, obrigado pela mesa. Há um ano eitela ali que a discussão malou, nem há vota galá vota. Há um ano eitafila falou estatuto artigo trinta, ia neba número 3. né. Quando um candidato não tem adversário para o lugar pode ser eleito por aclamação. Neba há um ano eitasei lavar vota na sua Ita aclamação net, foto, pois confirma votos, ita aprova, vice vai avançar. Obrigado. Makne. Disculpa Barak, eh tambas itu samo su de repente date. Ita eh antau komite elektoral mus eh confused Brigado Obrigado Barak Baia, hanoin ne be mak na namai. Los duni ite nia estatutu klarue ne ba se kandidatu naingi date mak mai. Uh, bai he pakote a uh, ba uh, kandidatura okupa fatin ide entau ite se si halo vota saun aklama saun det ente signifika laos bai he uh, votas voto sekretu dinia tamba ne makane sa babaing uh, ita se si hatau hatulu kartaun det ide ne be mak vota kontra hatulu kartaun mean uh, abstain kinur ho mata kemak vota a favor entau ba ia kandidatu uh, vice presidente niniang uh, ita hu vota saung idene be mak vota kontra abstain a favor eh uh, hatudu kartam a favor vote limang Diak, obrigado. Resultado da votação, Hatudo Katak vota a favor 20, abstenção Ida. Ida Nemo, que o resultado da votação vai cargo vice-presidente FFTL, ba período 2022-2026. Tuir vale e continua, vai a eleição, Tuir Mai, vai cargo membro do Comitê Executivo FETO. Uh, sei na fatin hane saba bain uh, ami sei kumbida maluk uh, delegado sira atu mai uh, foti kartau asina pois uh, vota hatama ye ya urna de pois magita halo kontazen entau ita hahu ho prosesu vota saun ini am ami kumbida sinor Adelino da Silva, Josi Baukau. চিগুন্দু তৰমাই আমি কোম্বিদা চীনৰ আলাইচু দে কাৰ্বাইলো মণ্টেৰুমানুৱেল এফ চে তৰমাই আমি কোম্বিতা চীনৰ আনিটো কাৰ্ডু হুচি কবালি মা চীনৰ আৰামে ডি যুছ ডাকষ্টা হোচি মানুহাই Senhor Arnaldo Suni, Rossi Oecussi. Ame convida senhor Carlito da Costa Correia, Rossi Lixá. Amoí convidamos o senhor Cosme Sarmento, Viqueque. Convida o senhor Domingos Muniz, José Bobonaro. Gobeia Muniz. Muniz. desculpe. Okay. Tu ir a minha convida o senhor Eliseu Isaac F., secretário-geral de Lili Tu a me convida, senhor Francisco F. Dias Quintas, José Lautem. senhor Gaspar Quintão, José Delegado, José Treinador Cirne. Tu irfália me convida, senhor presidente futebol juvenil, senhor Gregório Correia. Tu irfália me convida, senhor Gregório Martins, vice-presidente da Associação Aileúni. Há-me convida o senhor Jaime do Rego Gonçalves, José Presidente Árbitro. Por a minha convida o Sr. Zevânio R. L. de Abucar. Ainaro A minha convida o Sr. A. de Carvalho Ribeiro, presidente Carqueto FC, DILI FC. Tu irfala me convida, senhor Judith FDS Pimental Fernandes, presidente Women Football. Tu irfala me convida, senhor Ivan GBF Alves. Hosi Futsal. Tuirmai Sinor Le Lomelinu Salsina, Hosi Ermera. A minha convida, senhor Mário da Conceição Soares, presidente Roussim Manotuto. E cusliu, a minha convida, senhor Nicolau Simenes, secretário-geral de Lileste. Tuir ami kumbida mos atu maluk observador sira, kontinua na fatin atu observa, nebe ita bot sir ne fatin no tempu mai atu presensa fali iha parte weng mai, hodi ita atu hahu kontazen de botus Depois de votante ikus liu hata mani kartang botus iha wortens. Obrigado. Ya, kami kumbida maluk Uh, observador sira atu hola fatin

Ana Engrasia Kandidata nomor 1 Engrasia Kandidata nomor 2 Maria Kandidat nomor 2 Maria. Kandidat nomor 1, Ingracia. Kandidat nomor 2, Maria. Kulpa. Cool. Kandata nomor 1 Senora Ingracia Kandata nomor 1 Senora Ingracia Kandata nomor 2 Senora Maria Butuh berangku, berangku dulu. Kandidata nomor 2, Senyora Maria. Kandidata nomor 1, Senyora Ingrasya. Kandidata nomor 1, Senyora uh, Ingrasya. Kandidata nomor 2, Senyora Maria. Kandidata nomor 2, Senyora Ingracia. Oh, nomor 1. Disculpa. Nomor 1. Kandidata nomor 1. Kandidat nomor kandidat nomor un, kandidat nomor un, un. berang, nulu. Kendata nomor 1 Uh, resultado: ele são um Bahia, cargo, membro do Comitê Executivo Feto, ou candidato Ruan Ebema candidato número um, em Graça Pimental, Senhora engracia Pimental Fernandes, retam é votos Sanolores Sintolo. No Aplausos. candidato número dois, Senhora Maria Teresina Viegas, retam é votos Nen. E não temos ainda e e votos rua mac considera nulo conune é, é, cargo da membro comitê executivo feto período 2022 2026 senhora engracia pimental fernandes Sí, señora Ingrácia, por favor, congresista ruso, a tomar hambre que hoy. <laughs> Va a en de esta señora Ingrácia Pimenta Fernández. diak uh, lakui lakon la tempo ita continua filfali itu yang proses uh, votasaun ba iha kargu membru komite ezekutivu nebe makana hane sa oheng ami explica ona kata ita ia uh, kandidatu hamutuk na walu uh, kongresista sira ia ona uh, uh, ...entendementu dia, kuencah atu votu... ...ia kandidatu walu... ...entau ita so eskoile kandidatu hat... ...mak seitur... ...hanesan membru komite... ...eksekutifu linia. Nebe husi kandidatu kand, walu nebe mak iha lista... ...de kartau de votus sia ...ita vot sira so iskoyle, ...hat husi sira... ...nain walu. ita vot sira tau vistu hotu, ...entau signifika ita vot sira linia votus... ...sei considera nulu. Entau... Uh, fo ano kata kita buat sira karek bavota vota vota fo vistu ba iha uh, kandidatu 9 hat entau uh, ita kontinua ba prosesu vota sa un i e, nafatin se kontinua ho lalau kanesan ne be mak uh, antes ne ita iha ona ami se bolu naran lista delegado sira ne be mak uh, ohin iha ohin ita Uh, bolona ami se dalai datang kumvida maluk uh, delegado sira atu mai fonia voto ba iha kandidatu sira nebe mak kandidataan i ha, hanesang hatudu iha, hatu iha uh, kartaun de saun ini ami kumvida sinor adelino da silva Hosi Baukau. Mais, senhor Alessio de Carvalho Cis Monteiro, José Emanuel FC. <laughs> ah. uh -huh. Tuir a senhor Anito Cardoso, secretário-geral, José Copa Lima. -me a me convidamos o senhor Arão de Jesus a da Costa, José Manu Fahy. ফালে আমি কোম্বিডা প্ৰেছিডেণ্টে আকি চিনিয়া চিনৰ আৰু নালু চুনী O Sr. me convida, Presidente da Associação Luci Liki Carlito da Costa, à Coreia. Maia, me convida, o senhor Cosme Sarmento, presidente da Associação do Civiqueque. A me convidamos o senhor Domingos Guemuniz, José Bobonaro. Eu ir falha, me convida o senhor Eliseu Isaac F., secretário-geral de Liueste. Tu irfale a convida, senhor Francisco F. Dias Quintas, vice-presidente José Lautem. A me convida, o senhor Gaspar Quintão. Presidente José Treinador, Sir. Tu ir fala, me convida, senhor Gregorio Correia, presidente futebol juvenil. Temos a minha convida, senhor Gregório Martins, vice-presidente José Aileu. A mi convida, señor Jaime Durrego González, vicepresidente, o árbitro. Ami vide sinor Giovanni R.L.D.A. Bucar, Ainaru. Senhor José A. de Carvalho Ribeiro, presidente Carqueto de DFC. Convida a senhora Judita F. Pimental Fernandes, si José presidente da Woman Futebol Linha. A me convida a Ivan ZBF Alves, José si Delegado de futsal, vicepresidente. Tu irmã me convida, señor Lomelino Salsina, José Hermera, Nesan presidente. A me convida Sr. Mario da Consensão Soares, José Manatuto. E com o senhor me convida Sr. Nicolau Simenes, Secretário-Geral de Lileste. makhluk maluk observador sira ne be mak hane samba continua atu akompanya kontazen de linia tempo no fateng ami husu atu bele kol ona ba maluk observador sira ita tu hahu ita nia kontazen de votus ba iha cargo komite comitê executivo nebe kandidat

Walu Sia Ruanulu dah. Dek malu sira atu fono indit ia kontasin di votus dinia Tambah ia kandidatu naing walu de walu kedes <coughs> entau sira kolega sira si temi de sira nia numero ane bema kanesa mosu numero Unmak mak sinor anisetu Govea numero dois Angelo Lopes, número 3, Augusto Henriquez, número 4, número 5, Henrique da Costa, número 6, Hipólito Soares, número 7, Marito Belo, no número 8, Maximor Ricardino dos Reis. Então, José Naran Siras, ita se le teme, número, na bema, caneça e de dek nha naran Obrigado. kandidat nomor 3 kandidat nomor 4 kandidat nomor 5 eh kandidat nomor 7 kandidat nomor 1 kandidat nomor 2 kandidat nomor 6 kandidat nomor 8 kandidat nomor 3 kandidat nomor 4 kandidat nomor 5 ikan kandidat nomor seti. Kandidat <coughs> nomor 1, kandidat nomor 2, kandidat nomor 3, kandidat nomor 8. Kandidat nomor 3 Kandidat nomor 4 Kandidat nomor 5 e Kandidat nomor 7 Kandidat nomor 1 Kandidat nomor 6 Kandidat nomor 7 Kandidat nomor 8 Kandidat nomor 3 Kandidat nomor 4 Kandidat nomor 5 Kandidat nomor 7 kandidat nomor 1, kandidat nomor 2, kandidat nomor 6, kandidat nomor 8. Kandidat nomor 1, kandidat nomor 2, kandidat nomor 6, kandidat nomor 8. kandidat nomor 3, kandidat nomor 4, kandidat nomor 5, dan kandidat nomor 7. Kandidat nomor 3, kandidat nomor 4, kandidat nomor 5, kandidat nomor 7. 7 Kandidat nomor 3, kandidat nomor 4, kandidat nomor 5, kandidat nomor 8 atau oh, 7. Maaf. 7. 7. Kandidat nomor 1. Kandidat nomor 2 kandidat nomor 5 kandidat nomor 8 kandidat nomor 1 kandidat nomor 2 kandidat nomor 6 kandidat nomor 8 kandidat nomor 1 kandidat nomor 3 kandidat nomor 4 kandidat nomor 5 kandidat nomor 3 kandidat nomor 4 kandidat nomor 5 Kandidat nomor seti. Kandidat nomor tres. Kandidat nomor 4 Kandidat nomor singku. Kandidat nomor seti. Kandidat nomor 3, kandidat nomor 4, kandidat nomor 5, kandidat nomor 7. Kandidat nomor 3, uh, sekol kandidat nomor 1, kandidat nomor 2 kandidat nomor 6, kandidat nomor 8. Kandidat nomor 1, kandidat nomor 2, kandidat nomor 4, kandidat nomor 5. kandidat nomor 1 kandidat nomor 3 kandidat nomor 5 kandidat nomor 6 butuh Sing, dia obrigado barak vai uh, bah, iha, uh, ke hanesa, uh, hari, katak, neba, uh nainualu, resultado você eleição para cargo membro do itu buat ser hare kata hane ba ya ia candidato nain walu o se resultado nebe mak ia haturu kata kandidatu numero 1 um, hetam votos sanulu resinida numero 2 votos walu Numeru tolu votus sanulu, resin tolu, kandidatu numero hat hetam votus sanulu, resin rua. Kandidatu numero lima hetan votus sanulu, resin hat, numero nen hetan votus hitu, numero hitu hetan votus sanulu, resin ida, no numero walu hetan votus walu. Hosi resultado idene, iha kandidatu ruamak iha votus hanesan hosi kandidatu numero un ho kandidatu numero seti uh, iha elisa ungi ita precisa iha kandidat kandidatu 9 hat bai apa posisi hat membru komite eksekutif uninia hosi resultaru nepe mak iha hatudu kata kandidatu numero 3 4 no 5 uh, considera sira eleitu ona agora iha kandidatu nomor 1 Joseti Mac se iya votus sanesan entau eh uh, ami halo vai ba iha uh, congresso a uh, congressista sira katak ita bele avansa de filafali ba ronde turmai, vai iha kandidatu rua nebe mak iya voto sanesan Uh, se kongresista uh, ho tu, konkora, husinti, bele, lawhanese na ba karek ita bele, husu autorisawan husi, kongresista, lihusi uh, aklama sound di vote state ba desisão ngi dana ba ami husu atu malu kongresista sira bele hatu duninia hanoeng li husi butu saklama masaung kari ki ma kontra a favor no absensão ito bele lau ne.

Ita pasti pausa. Print. Sim. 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 Uh, Tambah questão técnico. Ita tem que halo alteração para ir a cartão de voto. Ho candidato rua número um, ho número sete direito mais existe ou na para ir ronda turmai. Tambah sih na rua nia voto sanesan. Entau ita se pausa minuto uh, sanulu ida sanesane. Fo tempo para ir a equipa técnico sira atu prepara cartão de votação. No aproveita tempo, mos parece tempo na tong atu descansa tuang ita. de hoje tuko rua uh, para esse tamaba coffee break uh, Karik, direito vai ter obrigado e até logo